Passos Largos na unidade 2, aula 33. Já às 33? Boa, aqui é rápido. E eu fico me pensando e me perguntando como se fosse o aluno. Meu Deus, se agora que acabou a unidade 1 e ainda tá na aula 33, são quantas aulas? Uau, em função das unidades, né? Se uma unidade tem aí em média 32 aulas, quantas aulas serão de matemática? A galera vai ao delírio que eles já ficam felizes. Função. Eles ficam felizes, não é verdade? E aí, professora Aldelina, incansável aqui com a gente, sempre junto e misturado. Bora animar? Vamos lá, então? Na aula 33, a gente vai continuar falando da função afim. Então, afim de estudar, afim de aprender, a gente vai para a segunda parte, tá certo? E na segunda parte da função afim, nós vamos trabalhar os zeros ou raízes. Observe bem esses dois codinomes, tá? Em alguns livros aparece zero, em outros aparecem raízes. Ou às vezes aparecem os dois, zeros ou raízes da função afim, e vamos trabalhar a construção gráfica da função afim. Vamos transformar aquela curva da função em uma função específica agora, de acordo com a sua característica. E o mais legal é que eles já fizeram o passo a passo da construção do gráfico, então para todo e qualquer gráfico eles vão conseguir construir, né? Nesse caso, especificamente da função afim. As habilidades a gente conecta com as mesmas, né? Porque são as mesmas, ainda estamos na função e vocês precisam sair habilitados em tudo isso aqui. Para aqueles que ainda têm dificuldade em compreender de forma intuitiva, depois transformar em forma simbólica e jogar numa linguagem matemática, agora é a hora de trabalhar esses detalhes. E temos também a questão da correspondência dos elementos dos conjuntos. Conjunto A, conjunto B, o domínio lança as flechinhas para a imagem. Tudo isso faz parte de nossas habilidades. Beleza! E para fechar a nossa boas-vindas à aula de hoje, claro que a gente tem aquele passeio, né? O oferecimento do dia, né? Da aula de hoje. Olha lá, que escola bonita, temos aí toda uma calçada, né? De recepção de chegada na escola. E eu acredito que hoje esse gramadinho deve estar mais verdinho, período de chuvas em Rondônia, então com certeza pode ser que esteja mais verde na nossa grama, né? E nosso azul, olha lá que lindo nosso céu, né? Céus de Rondônia? Sempre. Azul. Às vezes nós temos uma nuvenzinha escura, mas na maioria do tempo, sempre umas margens azuis. Nosso céu é sempre azul. Sempre. Fala o hino de Rondônia, que é bonito, né? Eu particularmente sou fã do hino de Rondônia. Certo? Então vamos verificar onde é a escola do dia? Olha lá. Escola Mário Palmeiro, em Montenegro, Rondônia. Isso mesmo, lá em Montenegro, a Escola Mário Palmeiro. Então, um abraço a todos os professores, né? Um beijo no coração dos meninos, alunos aí dessa escola. Sintam-se homenageados por nós. Valeu? Valeu. Beleza? Beleza. Saindo da cartola mágica, lá vem o assunto de hoje, a função afim na sua segunda parte. E claro que hoje a gente começa diferente. Hoje a gente vai começar, olha lá, vem com a gente aqui, a gente começa hoje a nossa aula já com quiz, porque a gente viu que vai variar, né? Ora o quiz está no final da aula, ora está no meio, e assim a gente vai caminhando isso, aí, beleza? Mesmo, beleza. E o mais interessante dessa unidade 2 é que nós começamos com função afim, parte 1, parte 2... E se você conectar direitinho, você vai ver que tudo da função afim está ligado à forma intuitiva da função. O entendimento de função se dá nesse sentido e já vira uma função afim. E aí vai ficar tranquilo. E para isso, vamos verificar o grau de entendimento. E para isso, nós fazemos o quiz. O nosso quiz é para verificar se você mesmo fazer essa verificação, né? Nós aqui estamos à distância, não temos como saber se você está ou não compreendendo os assuntos, mas você tem como fazer essa pesquisa, né? Coletar esses dados e verificar o que você ainda está precisando aprender melhor, certinho? Certo. Combinado? Então vem com a gente, solta a vinheta que é hora do quiz. A hora do quiz! E o nosso
amiguinho tá sempre aqui, né? E você aí, você tá entendendo os assuntos de função afim? Ó, a gente tá aqui para verificar essa questão. Vamos lá, então? Vamos. Questão de número 1, se liga na telinha. A estrutura genérica de uma função afim é do tipo... A estrutura genérica de uma função afim é do tipo, vamos lá, pensando, será que é f de x igual a ax menos b? Ou é f de x igual a ax mais b? Ou será que é f de x igual a ax ao quadrado mais c? Também pode ter a opção, a letra D, f de x é igual a ax quadrado mais bx mais c. E aí? E aí, qual é a estrutura genérica, aquela que pode ser usada para qualquer tipo de função afim? Falamos na aula de número 32. Uhum, e essa tá de boa na lagoa, porque todo mundo já sabe, né? Aprendeu, visualizou e conseguiu enxergar que a estrutura genérica, ou seja, a equação geral da função afim é... f de x igual a x mais b. Isso mesmo. Fácil, fácil. Todo mundo acertou essa, então vamos à pergunta de número 2. Na função afim, f de x igual a ax mais b, o termo independente é o f de x? É o x? É o b ou é o a? O termo independente, aquele que pode sair sozinho, que não precisa da permissão ou da autorização. Muito bem. Quem é? Aquele que pode ir para a festa sem perguntar para ninguém, né? Já está maior de idade, já está independente. É quem? É o AX? É o F de X? É o X? É o B ou é o A? Não, AX não tem. Vamos lá, então, dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. A resposta correta do termo independente na equação geral da função afim, com certeza, é o B, né, gente? Olha aí, a parte conceitual, a gente tá investigando, instigando vocês a compreender porque é importante, tá? Pergunta de número 3. A função afim é considerada de primeiro grau, segundo grau, terceiro grau, quarto grau? E aí? A função afim é considerada uma função do primeiro grau? Que grau? Do segundo grau, do terceiro, do quarto, aí vai falar do quinto. Ah. E aí? Pense e responda. Ah, professor, mas vocês não falaram isso. Uai, mas você associa a equação AX mais B. É uma equação do primeiro, do segundo... É, olha aqui com a gente aqui, você sabe que o grau, né, a gente falou até, falou, né, a gente explicou, né, aqui com a gente, que a função afim era o nome, né, função afim ou função polinomial do... primeiro grau, tá? Então, função afim, primeiro grau. Fica ligado. Então, já anota, olha só. Em alguns livros vai aparecer função afim, em outros vai aparecer função do primeiro grau. Em outros vai aparecer assim, ó, função polinomial do primeiro grau. Teve uma questão que nós colocamos que tinha isso, né? Função polinomial do primeiro grau. Porque, gente, na verdade, quem tem grau não é a função, é o polinômio que está envolvido ali, né? Mas a gente costuma dizer, assim, né, pela a parte que já fica mais corriqueiro aí, dizer que a função é do primeiro grau. Tá isso. Bom? Beleza, então vamos à quarta pergunta, olha lá. Escolha qual das alternativas mostram os coeficientes a e b da função f de x igual a menos 2 mais 5x. Os coeficientes são menos 2 e 5 para o a e b, está na ordem. Menos 5 e menos 2, 5 e 2 ou 5 e menos 2. Os coeficientes a e b são... Muito bem, tem gente acertando aqui porque é muito aplicada na matemática e já compreendeu todos os assuntos, né? Olha que legal. E a galera das escolas aí, como que tá? Vamos lá? Tem gente já gritando na sala, tem gente esperando aquele bombom da premiação e hoje são 7 perguntas. Isso mesmo. 7 perguntinhas, hoje a gente avançou um pouquinho mais. Geralmente a gente coloca 5, né? Porque temos também o assunto, o conteúdo da aula, mas hoje foram 7 perguntas. Vamos lá então? Quem é o A e quem é o B? Resposta correta?
Letra D. O A é quem acompanha o X. O X. Então, positivo. O B é quem está sozinho, o termo independente. Então, tanto faz, né? Pode estar fora da ordem, mas o A é quem está grudadinho no X e o B é quem está sozinho. Sozinho. Certo? Certinho. Quinta questão, vamos lá? Na função abaixo, f de x igual a 4x menos 5. O valor de f de 5 é 25? É 20? É 15 ou é menos 15? Máquina de calcular! A galera já conhece, já sabe como funciona. Quando x é igual a 5, o y vale... Multiplicar por 4 e tira 5. Multiplicar por 4 e tira 5. Ficou fácil. Fácil, né? Galerinha, que negócio é de ponta, ninguém... Na função abaixo, o valor de f de 5. Vamos à resposta? Vamos. Vamos lá? Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Multiplica por 4 e tira 5. Resultado é? 15. 15, né? Então, aqui, quando a gente fizer o f do valor que foi entrando na máquina de calcular, que nesse caso é o? 5. 5, né? Primeiro, a gente vai para a multiplicação. Então, f de 5 é igual a 4 vezes 5? 20. 20. Tira 5? Vai ficar 15. 15. Olha aí. Perfeito. Simples assim, tá? Beleza. Então, muito fácil, muito fácil. Vamos agora a mais uma questãozinha. Questão de número 6. Olha, vendo. Vai no vendo. No plano de celular da aula anterior, dada pela função f de x igual a 20 mais 0,05 vezes x, quem é o termo dependente? Ah, depende, né? Depende. Quem é o termo que depende? É o 20? É o 0,05? É o 20,05? Ou não possui um valor fixo para esse termo independente? É independente, não? Dependente. E aí, galera? Agora há pouco a gente perguntou quem era o termo independente, né? Agora, olha aqui. Termo dependente. Agora a gente quer saber o termo dependente, né? Aí. Lá na franquia de celular que cobrava um valor de 20 reais, né? Por taxa, né? Mais 0,05 por minuto. Quem é o dependente e quem é o independente? Aí eu acho que não tem independente porque não tem um valor fixo. Porque o X pode mudar, pode ser 1, pode ser 2. É verdade. Eu posso gastar um minuto, 10 minutos, uma hora, 20 horas. Será? Então, não vamos enganar os meninos. Não pode. O valor dependente é aquele que está sempre grudadinho em quem? X. X. Então, nesse caso aqui, 0,05. Certinho? Certinho. Vamos lá, mais uma perguntinha, a última pergunta do nosso quiz da aula de hoje. Dada a função abaixo, a mesma função, plano do celular, f de x igual a 20 mais 0,05 vezes x. O valor de x quando? O valor de x quando? O f de x é igual a 60. Então temos a função f de x igual a 20 mais 0,05x e ele quer saber o valor de x. Quando sai da máquina de calcular um valor de 60. Beleza, e aí? Como vocês estão aí? Já estamos na sétima pergunta, né? O que, que vocês acham? Como é que foi o quiz para vocês? Né? Tá sendo bom, tá sendo legal, vocês estão conseguindo acertar todas? Se estão acertando todas é porque o conteúdo está sendo absorvido de maneira bem tranquila, bem bacana, bem legal, sem problemas, né? Sem complicações, porque aqui a gente vai de maneira gradativa, vocês já viram, né? O que, que acontece? A gente, passo a passo. Né, uma coisa de cada vez, sem desespero, né? Porque é isso mesmo, a matemática ela é gostosa de aprender. Vale você perceber, né, que é possível, que, porque tem gente que já fica com receio. Já. Ah? Vocês já fizeram essa? Já? Tá fácil. Vamos ver lá? Vamos lá? Vamos. Ah. Dada a função abaixo, o valor de x quando f de x é 60, vamos resolver? Vamos lá. Resposta correta é a letra? Letra... Letra D. Letra. Olha aqui, agora no caso, o f de x é 60, né? Então, no lugar do f de x, a gente vai colocar 60 igual a 20 mais 0,05. É uma
equação do primeiro grau, a gente pode resolver daquele método, né? Tudo que tem x de um lado, que não tem de outro. Então, vamos lá. 60 menos 20 é igual a 0,05x. 60 menos 20? 40. 40. Tá multiplicando, vai passar? Dividindo. 0,05 é igual a x. 40 dividido por 0,05? Para quem tem dificuldade ainda, lembra da regra. Iguala-se as casas decimais. Lá em cima vai ficar 40,00 e tira vírgula, ou seja, é 4.000 dividido por 5. Isso mesmo, o que o professor Maurício está dizendo é quando a gente vai fazer essa divisão, né? 0,05. Aqui tem duas casas depois da vírgula, né? Isso. Então a gente faz o quê? Dois zeros. Dois zeros. Então aí a gente exclui aqui, a gente fez naquela aula, né? Bem no inicinho. Então vai ficar 4.000 dividido por 5. Resultado? 800. Ou seja, nesse plano de celular, para você pagar R$60 no mês, você tem que gastar 800 minutos em ligações. Ah, isso mesmo. É bom a gente sempre fazer essa interpretação, né? O que são esses 800 e o que é esses 60, né? 800 foram os minutos gastos, que é o X. E os 60 foram os reais a ser pago, né? Porque é 0,05 por minuto. Então, na verdade, ali não gera um valor tão caro, né? Mas, claro, né? Quem paga a conta de celular aí, paga caro também. Certinho? Então, com base no nosso quiz, avançamos agora, né? Mais um passo? Vamos? Mais um passo. Vamos lá dar mais um passinho? Calma. É, até aqui. Vai cair. Por quê? Porque a gente pode avançar, porque já está sabendo, né? Vocês estão cientes que o conteúdo foi absorvido. Bora? Vamos. Então vamos lá, dando continuidade na nossa aula, o que que vai acontecer agora? A função afim, a gente já falou para vocês que era, né, uma função de f de x igual a x mais b, onde a gente tem o termo dependente e o independente. Até aí todo mundo entendeu? Tranquilo? Até beleza? Aí tranquilo, né? Então você já sabe. Agora nós transformamos aquela ideia intuitiva, aquela ideia até então só simbólica, onde nós simbolizávamos um x para simular uma quantidade, agora já virou um valor mais preciso. Agora nós temos um ax mais b, ou seja, existe um número que acompanha esse x, esse número depende do x. É o queijo, é o leite, é a produção de farinha, é a produção da polpa de cupuaçu, depende da quantidade do produto primário que eu tenho. É, e a gente não cansa de mostrar exemplos práticos, não, né? Não, de jeito nenhum. Então, com base nisso, você já fez alguma viagem de avião? Tô precisando viagem agora. Viagem de avião. Ah? Precisando recentemente. É, então, né? Se você ainda não fez, você pelo menos tem essa vontade, né? Dentro de você aí, não, de ainda vou viajar de avião. Deixa estar que eu vou crescer, vou trabalhar, eu vou comprar o meu bilhete aéreo e vou fazer uma viagem, quem sabe, para o Rio de Janeiro, bilhete, né? Aéreo. Mas para isso você vai querer pesquisar as passagens aéreas, né? Você não vai de cara comprar a primeira assim, né? Vai pesquisar as datas, os dias, não é? Então, numa simples viagem, tá envolvida a função afim. Quer ver? Vamos ver um vídeo que vai mostrar isso para vocês. Relatório para hoje. Amiga, o que tu acha de a gente passar 15 dias no Rio de Janeiro? Pelo amor de Deus, mulher, eu tenho um relatório desse tamanho, me falar Rio de Janeiro, 15 dias? Passagem na promoção, em milhas, sai a 1.400, nós duas. Hospedagem completa, incluindo alimentação em Copacabana, mais R$300 por dia. Tudo isso vezes 15 dias? Vai dar não. Quer dizer, tá muito perto das nossas férias. Que tal a gente passar só o feriado da semana que vem? Ah não, mas seriam só 4 dias.
E aí? Opa, aqui é rápido, aqui é rápido. A gente é sonhar com a viagem pro Rio de Janeiro, a gente já tá em Copacabana. Já estamos aqui no calçadão, aproveitar esse sol. É, só precisamos colocar uma vestimenta mais adequada, né? Pra gente correr nessa praia. Pra correr, tô adequado pra correr. Tênisinho, tal. Eu não, ó, sapatinho, saltinho. Só tira o sapato, né? Acompanha. Um banhozinho de mar, né? Estamos aqui no Rio de Janeiro pra mostrar que aqui a matemática também está inserida. E vocês viram lá que para passar 15 dias, ela ficou falando, vai dar não, né? Porque apertou no bolso, né? E para passar 4 dias, aí de repente já ficou mais acessível. Depende. Depende do quê? Depende. Da quantidade? De dias. De dias. Mas na verdade assim, passar 4 dias, passar 10 dias... Porque a passagem vai ficar o mesmo preço. É, né? A passagem é um valor fixo. Ou seja, então, independente. E o resto depende dos dias planejados. Ah, olha aí, gente, a gente vê a função aplicada em muitas situações práticas, né? É aí que eu me amarro na matemática, porque aqui a gente não deixa nada abstrato. Traz o concreto para vocês entenderem onde é que está inserido tudo que a gente está estudando, certo? Certo? Então vamos resolver essa parada? Olha lá, resolvendo... Bom, passar 15 dias no Rio de Janeiro pode custar caro. Vamos ver? Então nós temos lá, passagens aéreas em milhas, R$1.400. Diárias no hotel, 300. Duas pessoas com alimentação já. Então a gente pode montar uma equação, vamos equacionar essa situação? A gente pode montar uma função, ó, 1.400 é o valor fixo e 300 é em função dos dias. Então aqui é um F de D, ó, não é um F de X. Isso. Pode isso, Arnaldo? Pode, porque é um termo que vai variar, é uma letra, é uma incógnita, pode ser qualquer letra. O X é porque ficou muito convencional usar X e Y, né? Mas a gente pode usar outras, com né? Certeza. Como estamos falando que é em função dos dias que a galera vai ficar no Rio de Janeiro, eu também quero ficar 15 dias, porque essa paisagem é bonita, né? Muito para bom. 15 dias, o que que acontece? Vamos lá, nós vamos trocar no lugar do X, da incógnita, o 15. Você percebeu que lá na função original nós usamos o D para indicar a parte intuitiva, que era a função dos dias que eu estou ficando? Quando nós fomos fazer cálculos matemáticos, voltou ao X normal. Sem problemas. Ou seja, eu tenho a parte intuitiva, onde eu uso as letras que são o início de cada palavra, depois eu uso a letra da equação. Uhum. Aí 300 vezes 15... Ah, muito bem, muita calma nessa hora. Lembrando que primeiro a gente faz a multiplicação. 300 vezes 15... 4.500. Somados a 1.400... 5.900 para reais. Passar 15 dias nessa praia de Copacabana. 5.900, né? Até aqui para duas pessoas, tá né? Barato, é, tá né? barato. Mas vamos ver. Hotel, café, almoço, janta, tá barato. E se fossem os 4 dias que ela falou, né? Vamos ver. No lugar do X ou no lugar do D, agora a gente vai substituir por 4. Ou seja, 300 vezes 4... 1.200. 3 vezes 4, 12, acrescenta 2 zeros, 1.200, mais 1.400, ficamos com 2.600, né? Olha que legal. Então, com isso, a gente vê que a matemática está aplicada em tudo e em todas e em tudo que é a situação, né? E agora, zeros ou função da raiz, aí, né? Aí, olha só, só para poder... Conectando aí, nós estamos conectando o... Nós vimos a parte intuitiva, onde a maioria das situações nós tínhamos somente um valor fixo, né, um valor dependente da quantidade de produção, do leite, do queijo, da venda. Depois nós criamos uma situação onde a pessoa produzia polpa, congelava a polpa e para congelar ele usava uma embalagem, que ele precisou comprar essa embalagem. Então, quer dizer, para calcular o lucro, né? Tinha que descontar o que ele pagou na embalagem. Aí já apareceu os dois termos. E agora nós anexamos o seguinte, sempre que tiver, né, essas operaçõezinhas, virou uma função afim, porque é do primeiro grau. E aí, mas será que para construir gráfico, tudo, eu vou precisar fazer tudo aquilo de novo, colocar uma tabela, 5 valores e tal? Será?
Ah, não sei, né? Só que a gente também pode ver que para encontrar esse valor, né? Às vezes eu quero encontrar esse X. Aí o que, que eu vou fazer? Aí é a máquina de calcular, né? A gente já sabe o valor que saiu, mas a gente precisa encontrar o valor que entrou. Isso, só troca. Tá. Isso, porque esse valor que entrou é chamado de zero ou raiz da função. E aí a gente tem que igualar ela a zero para conseguir encontrar o X, certo? Então... é aquele ponto, se tem um zero, olha só, estou estudando. Se tem um zero, eu lembrei que no gráfico, quando toca no zero, vai ficar em cima da reta. Isso, quando é zero, fica marcado o pontinho lá na reta. Ah. Ei, mas vai lá, continua lá você dando aula, acho que eu quero ficar aqui. Já vai ficar aqui? Tá muito legal aqui na Copacabana, fica à vontade, pode então, continuar. Eu vou lá rapidinho, mas vou levar ela comigo, bora passar de aula. Bora no slide, então, para verificar os zeros ou raízes da função afim. Ai, Jesus amado, aí a galera já fica apavorada, por que que inventaram esse nome? Pra que isso? Olha o pinote, zeros ou raízes... Cuidado, muita calma. Ah, calma, gente. Não é difícil, não. Os zeros ou raízes da função, para determinar, a gente já sabe que é preciso considerar o y ou o f de x, que é a mesma coisa, né? Tem que ser igual a zero. Ou seja, resolver uma equação do primeiro grau. Só isso. E por isso que na unidade 1 a gente fez aulas de equação do primeiro grau, né? Para a galera não sofrer agora. Então, vamos lá. Qual o valor de x para que zere essa equação? Vamos ver? De acordo com o gráfico, no instante em que y igual a zero ou f de x igual a zero, né, nesse instante a reta corta o eixo x em um determinado ponto. Esse determinado ponto é chamado de raiz ou zero da função. Uhum. Naquele ponto de intersecção lá, onde corta o eixo x. Vamos ver os exemplos? Vamos. Olha aí, tá chegando o exemplo. Exemplo de número 1. Vamos determinar a raiz da função a seguir. Uhum. Determinar a raiz da função a seguir é, eu tenho uma equação, y é igual a menos 3x mais 12, e eu quero saber quem é esse x, mas eu também não sei que valor que saiu lá fora, mas eu quero saber esse x quando o meu y é zero. Ou seja, quando o valor lá fora da máquina de calcular zerou. Para isso, eu tenho que igualar tudo isso que eu tenho aqui a zero. Então, menos 3x mais 12 vai ser igual a zero. Isso é uma equação do primeiro grau. Tudo que tem x fica no primeiro membro, o que não tem vai para o segundo. E assim a gente vai, né? Olha lá. Menos 3x igual a menos 12, está positivo de um lado, está somando, passa negativo, subtraindo. E aqui a gente fez um detalhezinho, né? Multiplicou por menos 1. Por quê? Porque o coeficiente que está com x é negativo. Então nós fazemos essa jogadinha para tirar aquele negativo de lá. Mas como está multiplicando, vai passar dividindo, né? Se eu dividir o menos 12 por menos 3, também dá resultado positivo. Igual, positivo, né? Menos com menos é mais. 12 dividido por 3? 4. Então, quando x for 4, no gráfico da função vai tocar o eixo x, não vai ter deslocamento em y. Isso mesmo, vai cortar em cima do eixo do número 4, na reta x, passa no 4. Certinho? Certinho. Simples assim? Simples assim. Olha lá então, exemplo 2. Vamos determinar a raiz das funções a seguir. Então vamos, olha lá, vamos lá. Vamos. Pra gente fazer isso, o nosso y tem que ser? Zero. Zero, né? Ah, tá prontinho aqui, vamos ver. Se eu vou igualar a zero, então menos 4x mais 8 igual a? Zero. Zero. Tudo que tem x no primeiro membro, o que não tem passa para o outro. Então, o menos 8 passa subtraindo. Se eu tenho 2 com sinais negativos, eu posso fazer essa jogadinha aí, multiplicar por menos 1. Quem não faz isso, não há problema, vai chegar no mesmo resultado. Beleza. Tá multiplicando, passa dividindo, né? Então, 4 vai passar embaixo. 8 dividido por 4? 2. 2. Então, quando x é 2, zera a nossa função. E é verdade, não é? Substitui lá, professor Maurício. Vamos pensar. Menos 4 vezes 2, menos 8. Menos 8 mais 8. Isso. Zero. Devo 8, tenho 8 para pagar. Quitou a dívida. Nada. Quitou a dívida, não devo nada, mas também não me sobrou nada.
E agora? Agora eu tenho f de x igual a 4x. Não tá falando que é o y que é zero? Isso, mas o f de x é o y. Ah, o f de x é o y. Então isso. Também posso fazer 4x igual a? Zero. Zero. Tá multiplicando, passa dividindo. Zero dividido por 4 é? Zero. Zero. Beleza. Então, quando a gente fizer 4 vezes zero, o resultado de y ou de f de x deu zero também. Beleza. Beleza, beleza? Certinho, certinho, certinho. Muito fácil, né? E agora? Ficou feliz ou triste? Agora melhorou. Encontrar a raiz é só resolver a equação do primeiro grau, tá bom? Só isso. Então fica sorrindo, não fica triste, fica feliz da vida, porque agora a gente vai trabalhar o gráfico da função afim. Lembra que a gente conversou com vocês e falou que cada função vai ter um gráfico específico? Né? Lembra. Lembra? Eu gostei do bonequinho aqui. Gostou? Como é que é? Ele passa pra... É aquele sorriso nem tão contente, mas aliviado, né? Não, mas assim, né? E o gráfico da função afim também tem a sua particularidade, mas que a gente já vinha vendo naquela parte intuitiva lá, isso, né? Então a gente vai mostrar para vocês agora quais as características da função afim graficamente. Olha e lá. Aí, só o detalhezinho importante é você entender que na função aberta, naquela função intuitiva, nós temos uma curva da função, que é aquele desenho que nós traçamos ao ligar os pontos. Na função afim, essa curva vai ter outro nome. Fica atento a esse detalhezinho simples. É o que já está mostrando aqui, né? Aqui, ó. Na função afim, toda a representação gráfica vai originar uma reta. Tá? A gente pode chamar essa reta de curva da função, mas é uma reta, tá? Então, você viu uma reta no gráfico, você vai ver que é função afim. Isso. Ah, e função afim tem paródia, tá? Tem? Tem, aguarde e confira, porque vai ser na última aula, né? Parte 1, parte 2, parte 3, a hora que a gente parou de partir. Quando a gente parou de partir, vai ter a paródia pra cantar junto com vocês, tá? Acho que eu lembro, né? Pra resolver função afim, vamos lá, aguarda aí, a galera já tá no pique. Então, olha lá, o que que acontece, né? A gente tem o valor de A determinando se ela é crescente ou decrescente. Ah, então quer dizer que aquele termo lá que depende do x, ele tem uma outra função também? Aquele azinho que fica lá, f de x igual a ax mais b. Esse azinho aqui vai me dizer se ela é crescente ou decrescente. Por exemplo, se eu estou vendendo queijo a 30 reais e eu estou vendendo queijos, eu vou ter ali uma arrecadação crescente. Isso mesmo. Beleza. E o valor de B, o que que faz? O valor de B indica o ponto em que a reta toca no eixo Y. Uhum. Ou seja, o valor do B, ele é aquele valorzinho que está associado com X igual a zero. E aí, crescente ou decrescente? Vai depender do valor de A. Ou seja, se o A é positivo, crescente. Se o A é negativo, decrescente, né? Então, olha lá, vamos ver. Y igual a 5x menos 9. Aqui tá separadinho, tá? É, y igual a 4x mais 2, o A é 4, né? Ou seja, maior que zero, positivo, crescente. Quem é o A aqui? O A é 5. Ah, o A é 5? Ou seja, um A é positivo, né? Então ela é crescente. Quem é o A aqui? O A é menos 2. Ah, o A é negativo, menor que zero. Isso. Então ela é decrescente. Nesse caso, vamos apagar aqui porque está vindo mostrando aí, tá? Uhum. A letra B, a letra C agora, quem é o A? O A é 3. O A é 3. E maior ela é que zero, crescente. Maior que zero, crescente. E na letra D? O A é menos 6. O A é menos 6, então ela é decrescente. Então, em miúdos, a função é crescente quando o nosso A é positivo. E aí sim, ela vai crescer no gráfico, no plano cartesiano, tá? É o caso do planejamento da viagem para o Rio de Janeiro, né? Quanto mais dias, mais vai ser o gasto, mais vai gastar. Quanto mais dias, mais aumenta o custo da viagem, né? Perfeito. Olha lá. Por exemplo, vamos dizer que se a gente ficar zero dia, né? Só viajar,
Só viajar e perdeu R$1.400, né? O pessoal foi lá e voltou. R$1.400. Então, 0 dias. É o primeiro ponto aqui, né? Beleza. Ah, eu acho que tava feito lá. Peraí. Vamos lá. Isso, 1.400. Depois, se ficar 4 dias, a gente viu que é... Bom, 4 vezes 300 dá 1.200, com 1.400, 2.600. Isso mesmo. Então, montando a parte gráfica aqui... Né? A gente vê que os pontinhos vão se unindo nos pares ordenados, certo? Certo. E com isso a gente traça a reta, a nossa reta da função crescente. Beleza. Quanto mais dias, mais eu vou pagar. Está crescendo. Isso. E essa função ela é característica por um detalhe, tá? Se cair uma questão dessa no Enem, você não pode errar. Ela não vai passar para a parte negativa. Mas professor, não sei o quê... É um gráfico, é assim, é, são esse detalhes tipo de gráfico, né? São os detalhes do Enem. Ele começa no 1.400. Ele não passa para a parte negativa. Mas por quê, professor? Porque se eu estou planejando viajar, eu não tenho como fazer um planejamento da negativo. Parte negativa. Eu nem vou, né? Se eu nem vou, então não tem não, viagem. Não tem viagem. Aí não então, tem gráfico. Começa no 1.400. E eu achei legal esse gráfico porque, assim, é tão simples, mas geralmente quando cai uma questão muito simples assim, os alunos erram. Porque eles perdem alguns detalhes. Ele quer traçar a reta pegando a parte negativa todinha. Não. Do 1.400. É a partir do planejamento. Eu vou comprar minha passagem. Pã, comprei a passagem. Já tenho ali 1.400. E eu vou só aumentando a dívida. Eu vou ficar um dia, é tanto. 2 dias, 3 dias, 10 dias, 20 dias. Vou morar por lá mesmo. Vou morar. Já anota no seu mapa mental, no seu resumo, quando que ela é crescente e quando que ela é decrescente, fechou? Um outro detalhe importante tá? É o B, não é daqui, ó. É. O B toca certinho no eixo Y. Uhum. O B... É o 1.400, né? É, ele até tem um nome no livro que é assim, ó, ponto de interseção. Alguns autores colocam intercepto. Uhum. Né? O mais prático é ponto de interseção. É o ponto que toca no eixo aqui, sempre, sempre. Tocou o eixo Y, é o B, é né? O B, é o sempre. Termo independente lá, olha lá. Perfeito. Beleza? Beleza? Agora então anota no seu mapa mental quando ela é crescente, o A, o Azinho. Por isso que a gente sempre diz que era importante entender os conceitos. Os coeficientes. Quem é o A, quem é o B. Por quê? Porque agora o A já está te dizendo alguma coisa importante, né? Se ele for positivo, ela cresce no gráfico. Se ele for negativo, decresce. Então vamos ver a situação de decrescimento. Olha lá. Quando a função é decrescente, aí sim, né? O nosso A é negativo e ela vai decrescer no gráfico, no plano cartesiano. Ah, então a decrescente toca no segundo e no quarto quadrante, nas extremidades segundo e quarto. Ah, verdade. Isso, segundo e quarto quadrante é onde está a extremidade. Isso. E a crescente fica no primeiro e no terceiro. Isso. Vamos ver um exemplo aqui? Por exemplo, f de x igual a menos x mais 3. Quem é o meu A? O A é menos 1. Ah, o A é menos 1. Quem é o meu B? O B é 3. O B é 3, né? Então, substituindo, eu vou ter que... o valor que vai entrar, né? Ele é negativo, ele vai ficar com sinal, fazer a operação negativa e somar 3, né? Entrou o zero, resultado? 3. 3, né? Vamos ver se está prontinho aqui o gráfico, fica mais fácil, né? Pronto, 3. 0 e 3 no par ordenado. Depois, 1... E 2. Então, 1 com 2, olha lá. Depois, 2 e 1. 2 e 1. A minha função está decrescendo. E aí você percebe que eu vou aumentando o x e vai diminuindo o y. Na medida que eu aumento o x, diminui o y. Por isso que ela é decrescente. Legal, né? Top! Vocês viram que a construção gráfica agora tem uma representatividade própria da função afim. Ah, então, só para fechar a aula. Olha, então, para construir o gráfico, eu só preciso saber disso. Só calcular a equação, aí eu vou achar o valor de x, eu marco lá o pontinho. Uhum, depois eu pego o valor do b, marco lá outro pontinho, ligo esses dois pontos, já está feito o gráfico. E o zero da função? Muito mais fácil ainda, é só resolver a equação do primeiro grau, né? Muito fácil. Gente, aí a gente recebeu alguns mapas mentais, verdade. Muito legal, de números inteiros. A gente vai colocar numa aula aí para mostrar para vocês o que os alunos, né, da mediação estão produzindo. Faça o seu também, vale a pena. Além... Às vezes você tem vergonha, não quer mandar para a gente, não quer mostrar. Não, eu sou tímido, vergonhoso, não quero que fale meu nome, não quero que mostre. Mas a gente precisa que vocês façam para estudar. É para você mesmo, seu resumo, o seu objeto de estudo, entendeu? Verdade. Além dos mapas mentais, das novas fotos das escolas que estão chegando, também estão chegando algumas informações importantíssimas
que nós vamos colocar numa aula específica, vamos lá. Para que vocês fiquem sabendo dos resultados, que são maravilhosos. Verdade. Vamos no Brincando com os Números, quase no finalzinho da aula, mas ainda dá tempo. O Brincando com os Números da aula de hoje diz o seguinte, tá lançado o desafio. Três homens querem atravessar um rio. O barco suporta, no máximo, 130 quilos. Os três homens pesam 60, 65 e 80 quilos. Eita, não vai dar para passar tudo junto, não. Então? Como devemos proceder para atravessar o rio sem afundar o barco? Três homens querem atravessar um rio. O barco suporta, no máximo, 130 quilos. Eles pesam 60, 65 e 80. Como deve proceder para atravessar o rio sem afundar o barco? Não está dizendo quantas vezes mínimas é de viagem, né? Só está dizendo que precisa fazer essa travessia. O que fazer? E o barco só suporta 130 quilos e as pessoas têm 60, 65 e 80 quilos. De cara a gente já percebe que não dá para ir todo mundo junto, né? Manda, infelizmente. Manda o de 80 nadando e vai os dois mais magros. Dozinha. Não, gente, todo mundo tem o direito de no barco, né? Vamos fazer. Tem que ser no barco, tá? Todos os três de barco, casa de barco. Então, vamos fazer um estudo aí de como isso pode proceder e aí vocês trazem a resposta pra gente junto com as atividades de sala, certo? Então tá, até lá!